Oi, Gilmar, tudo bem? Um abraço. Queria que você fizesse uma análise do que mais te agradou, o que mais te incomodou nessa apresentação do Sport hoje contra o Ibis na tua estreia. Boa noite, João Vitor, Rádio Jornal. Boa noite, João. A vitória, ela é sempre importante numa estreia, da maneira como foi. Nós, com pouco tempo de trabalho, a gente conseguiu implantar alguns métodos, principalmente no último terço. A gente construiu, foram todos os gols, eles foram construídos de bola no chão, e a gente conseguiu envolver o adversário, criou as oportunidades no primeiro tempo, teve um jogo controlado, teve a capacidade de finalizar, né, nesses lances que a gente conseguiu criar. Eu lembro de uma outra situação também clara de gol no primeiro tempo. Então, além dos dois gols, foram situações que nós trabalhamos. Segundo tempo, a gente voltou da mesma maneira, criamos quatro oportunidades claras de gol e tivemos um aproveitamento de 50%. Então, a capacidade de criar e de finalizar também com um aproveitamento muito bom. Me agradou também muito a intensidade, principalmente o pós-perda. Nos momentos que a gente perdeu a bola no setor do meio-campo e do ataque, a gente já fazia uma marcação agressiva. Isso foi o que mais me agradou, essa marcação intensa, essa marcação bastante agressiva. E depois teve a capacidade de controlar o jogo, tocar a bola, girar de um lado para o outro. E a vitória, ela foi muito justa. E nós não proporcionamos ao adversário nenhuma situação clara de gol. Então foi um jogo bem controlado, bem equilibrado, e a equipe está de parabéns. Professor Gilmar Dalpozo, Leonardo Borges da Transamérica, parabéns pela estreia, pela vitória. O senhor pôde observar um time mais leve, já que segunda e terça-feira o senhor treinou muito saída de bola? Sim, a gente fez uma saída de quatro organizada, uma linha de quatro sustentada, entrando essa bola nos dois volantes e depois transformando numa linha de três. Então a gente repetiu essa formação desde o início da semana, os dois trabalhos que a gente fez com muita convicção. A gente olhou o adversário também, era a maneira que nós poderíamos surpreender o adversário, e com dois treinos eles entenderam isso. Então nós tivemos esse controle, a gente rodou a bola e conseguiu as oportunidades de fazer o gol. Eu lembro do segundo gol, nós ficamos com posse de bola mais de 3 minutos, a gente rodou muito essa bola e esperou o momento certo de fazer o jogo apoiado e atacar os espaços. O grande desafio meu também é de chegar com a bola trabalhada naquele último terço do campo, fazendo sempre um jogo apoiado, de qualidade, com bom passe, com movimentação, mas tendo sempre uma primeira e uma segunda opção para atacar o espaço, senão a equipe, ela fica muito previsível para o adversário. E nos dois primeiros gols a gente fez isso, rodou a bola, trabalhou ela, e aí a gente atacou esse espaço surpreendendo o adversário. Então, taticamente, também fiquei muito satisfeito, porque eles tiveram esse entendimento e eles colocaram em prática. Professor, boa noite, parabéns pela estreia, pelo resultado importante conquistado. Professor, quando na sua coletiva de apresentação, o senhor falou sobre toda a qualificação que buscou, em especial o desenvolvimento na parte das relações interpessoais, do lado humano, do trato com as pessoas. E dois atletas que marcaram gols do Sport hoje nessa vitória vinham recebendo uma certa pressão da torcida, casos do Búfalo e do Vanegas. Do seu ponto de vista, tão experiente no futebol, qual a importância desses gols, qual o peso que se tira das costas desses atletas e o que pode gerar também de confiança para esses dois jogadores, os gols marcados hoje contra o Ibis? Um abraço, aqui é o Vinícius Calato da CBN Recife. Boa noite, Vinícius. A questão de relações humanas é muito espontânea da minha parte. Eu tenho muito, e eu não consigo trabalhar se não tem esse lado familiar, espontâneo meu, o lado humano, o ambiente bom de trabalho. Então, se eu tivesse que apontar um aspecto positivo e dar nota 10 aqui nesse clube,
além da diretoria, do staff todo, os jogadores, eu encontrei um clima diferente. Jogadores que se gostam, jogadores que têm muito interesse na parte tática, eles são amigos, e isso me chamou muito a atenção. E eles colocaram dentro de campo essa amizade, esse comprometimento, essa atitude. E eu vou confidenciar uma situação que, quando o Jorge me ligou, a diretoria me ligou, e uma das perguntas que eles me fizeram, uma delas, eles pediram para mim se eu tinha algum problema de trabalhar com estrangeiros. E eu disse logo para eles que eu teria problema de trabalhar com jogadores que são ruins, se for estrangeiro, se for de qualquer lugar, independente de qualquer situação, desde que tenha qualidade, eu vou conseguir trabalhar com naturalidade. Então eu passei muita confiança, não só para os estrangeiros, para toda a equipe, para todo o grupo, e eles se entenderam, eles foram bem receptivos na minha chegada, e houve essa conexão entre técnico, staff, diretoria e atletas, e eles conseguiram colocar em campo hoje. Dalpozo, boa noite. Yuri Teixeira, da Folha de Pernambuco. Primeiramente, parabéns pela vitória nesse seu jogo de estreia. Eu queria que você fizesse uma análise do time no jogo de hoje. Obrigado. Boa noite, Yuri. Fiquei satisfeito pelo desempenho de toda a equipe. Nós, de posse de bola, a gente conseguiu envolver o adversário. Nós trabalhamos uma saída de 4, depois transformando uma saída de 3. E eles tiveram esse entendimento. A gente valorizou muito essa posse de bola. Os gols que aconteceram na partida, todos eles foram trabalhados com a bola no chão, e isso me agradou muito, a equipe com a bola. Sem a bola me agradou mais ainda, porque ela foi muito agressiva na marcação, não dando oportunidade para o adversário, fazendo no início da partida o bloco alto, de maneira organizada. Não lembro de nenhum momento do jogo que o adversário conseguiu quebrar as linhas e envolver a nossa equipe, então isso também foi satisfatório. Detalhe importante também, o adversário ele veio com uma postura defensiva e ele em momento algum ele mudou dessa postura, então ele fez uma linha, praticamente uma linha de 6, bem protegida, com 4, 5 jogadores no meio campo também. Então foi um jogo que nós tivemos paciência para rodar essa bola, para encontrar os passes, para trabalhar principalmente essa bola no chão, chegando com qualidade e a nossa equipe atacando os espaços. Então fiquei muito satisfeito, porque eles também tiveram esse entendimento tático e colocaram na prática. Professor Dalpozo, tudo bem? Aqui é o Alessandro Matias, do canal Eu Pratico Esporte TV no YouTube. Professor, não sei se o senhor concorda, mas nos primeiros minutos da partida, uma característica que já vem de muito tempo, mesmo sem ter entrosamento, mesmo sem ter tempo para treinar, mas há um excesso de toques na zaga, no setor de grande área do esporte, goleiros e zagueiros. Hoje o Ibis não ofereceu esse perigo, mas a Copa do Nordeste e o Campeonato Brasileiro, né, bem próximos aí, os próximos jogos, preocupam nesse sentido. Queria saber do senhor, o que é que o senhor pensa a respeito desse tipo de situação? Um forte abraço. O desafio é cada vez melhorar mais. E o jogo contra o Náutico, nós encontramos essa dificuldade. O Náutico fez uma pressão alta e a gente estava querendo sair com essa bola no chão, e o Náutico pressionou, fez uma marcação muito agressiva, e hoje foi uma postura diferente do adversário. Talvez nos 3, 4 momentos do jogo o Ibis fez essa pressão, e só eu lembro num momento só que o Maílson tentou jogar por dentro e o passe saiu errado, não sei se foi em cima do Ronaldo ou do Matias, foi o único momento que a gente correu um certo risco. Mas a gente vai trabalhar e saber controlar os momentos do jogo, entender os momentos do jogo. Quando o adversário ele faz uma pressão alta, isso vale para qualquer equipe do mundo, tem que ter esse entendimento, faz uma bola mais direcionada em cima do nosso centroavante,
e aí vai ter que a equipe sair para brigar para a primeira e a segunda bola. Quando o adversário faz um bloco médio, um bloco baixo, aí entra a qualidade, aí entra o momento da sabedoria, de bom passe, e foi o que aconteceu, talvez aí mais de 90% do jogo hoje foi o Ibis fazendo essa marcação baixa e a gente controlou bem. Mas nesse aspecto, quando o adversário fizer a marcação alta, nós temos que melhorar sim. E outros também que a gente vai procurar melhorar para fazer um trabalho de excelência. Olá, Dalpozo. Parabéns pela vitória e a sua boa estreia. Você realizou substituições, mas gostaria que você falasse sobre, principalmente, a entrada do Blas Cáceres ali no meio-campo. Ele pode ser uma opção para a criação de jogadas do time? Gilson Fernandes, da Rádio Guarani. Pode ser uma opção. É que, na verdade, no setor, hoje, eu só tinha o Denner. E o Denner, pela intensidade que foi o primeiro tempo, a gente já imaginava ele com 15, 20 minutos do segundo tempo, tendo que fazer a substituição. E aí, logo no início do segundo tempo, ele um agravante que ele tomou o cartão amarelo, e aí não tinha a necessidade de correr esse risco. Eu tinha conversado com o Cáceres, antes do jogo, se ele poderia fazer essa função de costa. Ele disse, não, Gilmar, eu já fiz em outras equipes. Então eu construí junto com o atleta uma situação, até porque eu não tinha outro jogador que fizesse essa função de meia. Então ele concordou e ele conseguiu. Ele teve um pouquinho de dificuldade em alguns momentos de jogar ela de costa, né, porque o adversário estava com um bloco muito baixo. Mas ele teve um comportamento bom, depois ele teve acertos de passe, inclusive alguns dele deixando os companheiros na cara do gol. Então talvez até ele vai evoluir mais ainda, mas ele tem que ter uma adaptação, talvez fazer mais treinos naquele setor, porque é um setor muito perigoso, que tu tem que jogar de costa, tu tem que ter o controle, um controle de espaços. Então acredito que com repetição ele vai evoluir naquele setor ali, ajudando a equipe. Chamada ao pouso, boa noite. Aqui quem está falando é Pedro Alves, repórter do Diário de Pernambuco. Parabéns pela vitória em sua estreia. Mas o Sport ainda vive esse impasse de retornar ou não à torcida para comparecer nos jogos na Ilha do Retiro. E eu gostaria de saber sobre um possível retorno, uma possível liberação do Corpo de Bombeiros, do retorno do público do Sport para a Ilha do Retiro. Qual a importância da torcida em um jogo tão importante contra o Salgueiro nas quartas de finais do Campeonato Pernambucano? Um abraço. É muito estranho jogar sem público num estádio que nem o da Arena hoje, principalmente uma torcida que nem o do Sport. Então a gente fica nessa expectativa e torce para que tenha essa liberação, inclusive em outros estados já está tendo essa liberação. Eu acredito que na reta final, acho que já no próximo jogo vai ter a liberação da capacidade do número de torcedor, e com certeza vai nos ajudar e muito, porque hoje nós, além da vitória, a gente aplicou dentro de campo o DNA da torcida, do clube, que é um DNA de intensidade, de muita intensidade, de ser agressivo. Então eu fiquei satisfeito, porque era também um dos meus objetivos e desafios recuperar essa identidade, essa conexão dos atletas com o torcedor. Então a gente conseguiu já avançar nesse jogo de hoje, e quando a gente jogar em casa, melhor ainda, com o apoio do torcedor, a equipe ela vai sentir esse apoio e vai ter um desempenho ainda melhor.